E aí, galera! Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Gente, o vídeo de hoje é um vlog. Hoje é dia do que, amor? Cadê Super Bowl! E já é tradição aqui nesse canal, quer dizer, é tradição de família, a gente se reúne pra assistir o Super Bowl todos os anos, porque a gente gosta. E aí, hoje não será diferente e nós vamos mostrar o nosso dia pra vocês até chegar o Super Bowl. E, gente, eu tô super empolgada com o Super Bowl porque é no estádio, né, amor? Que vocês ainda não viram aqui no canal, mas daqui a pouco, em breve, vocês vão ver o vídeo que nós fomos no jogo da NFL, né? Um jogo de futebol americano. E nós fomos no estádio do Chargers, que divide com o Rams, né, amor? Que está no Super Bowl. E são os dois times aí de Los Angeles. De Los Angeles. Isso. São os dois times de Los Angeles que dividem aí o estádio. Nós vamos. Inclusive, tem informações do estádio. E se você quiser saber mais também sobre o esporte, sobre o estádio lá, segue o Mate. Vou deixar aqui pra vocês seguirem o canal do Mate, que o canal dele é voltado a esporte. Vocês vão ter todas as informações. E eu já estou aqui, ó, com a minha camisa. Minha camiseta do Chargers. Embora o Chargers não esteja na final, mas é pra representar o estádio que nós fomos, que é lindo, é maravilhoso. Então, bora pra mais um dia. Toda vez que tem Super Bowl, a gente faz uma comida que americano gosta de comer, né? E hoje vai ser hot dog. Então, daqui a pouquinho eu e o Ricardinho estamos indo no Sam's buscar batata palha, que minha mãe não comprou ainda. Nós vamos buscar batata palha. Mas eu vou mostrar tudo. Vou mostrar o almoço de domingo, vou mostrar tudo pra vocês. Então, vem com a gente. Já se inscreve aqui no canal. Não esquece de ativar o sininho pra você não perder nenhum vídeo. Toda terça-feira, vídeo de viagem. E também já deixa o like. Já estamos saindo de casa. E eu estou aqui, ó. Peraí. Com purê de batata que fiz ontem. Por quê? Embora a gente coma comidas que os americanos comem, né? Costumam comer no estádio também e tal. Só que assim, se a gente for fazer o cachorro-quente americano, é só pão e salsicha. Então a gente tem que dar nossa brasileirada. A gente tem que dar nossa A brasileirada. gente pode valorizar o cachorro Gente, brasileiro. mas detalhe. Ai, peraí. Detalhe. A gente ainda vai almoçar, porque o jogo é só tipo 8h30. 8h30 começa mesmo, né? Então a gente ainda vai almoçar. Tem muita coisa pra rolar ainda. E agora a gente vai dar um pulo lá no Sam's Club pra pegar mais atrapalha. Gente, não podemos entrar no Sam's Club que o Ricardo já fica querendo gastar. Amor, Ah, vamos só eu, focar. Não, eu não quis gastar nada. Eu que tô te tirando dos corredores porque você quer ficar gastando dinheiro. Vamos focar no, na batata palha, amor. Ó, gente, o olhinho dele fica caçando. O que que eu posso comprar? Gente, eu tô feliz e triste. As duas coisas ao mesmo tempo. Estou feliz porque encontrei isso daqui, ó. Eu não sei nem falar o nome, é Stroopwafel. Acho que é isso. É uma bolachinha de waffle, só que ela é tipo, tem doce de leite, tem de mel, sabe? Tipo, é uma delícia. E caramelo. E aí nos Estados Unidos a gente comia direto isso, né? E aí eu encontrei aqui no Sam's, só que tá tipo R$ 69. Deus me defenderá aí. E a gente pagou lá um e pouco, né? Não chegou nem a 2 dólares, não. Olha, eu fico chateada com essas coisas, sério. Aqui não era pacotão, né? Não, mas não importa, amor. 70 conto? É. Caraca. Daria pra comprar um monte de pacotinho, exatamente. E, gente, eu tô chocada que já tem ovo de Páscoa, amor. Caraca. Olha o que tem aqui, Reese's, que você gosta. Aqui tem um monte de coisas importadas. Inclusive tem vídeo do Sam's Club, vou deixar aí pra vocês. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never cap in space. I won't stop till I hear him say. Chegamos na casa de Dona Ana e do meu pai. Cadê mãe? Olha, tem que correr atrás. Senhora, senhora. Senhora? Senhora, desculpa. Hoje o almoço é especial, né, mãe? Não, não é especial, Ah, não, é sim, né? gente. Ela foi até o Italy buscar massa. A massa é boa mesmo. Massa do Italy. Mostra aí, mãe, a massa. Aí, gente. Hoje a gente sai rolando, né, mãe? Porque é almoço, É, mais janta. ou menos. Hoje é tudo. Só não tem sobremesa, porque eu falei, não vou fazer sobremesa, porque já o exagero já está acontecendo hoje. E aqui estamos com o resto da família. Dá oi, pai. Oi.
Vai torcer pra quem? Ah, eu vou de Bengals. Vai perder, porque meu pai é pé frio pra caramba. Ah, mas tudo bem, Rams vai ganhar, tá. Meu pai é pé frio pra caramba. Eles nunca ganharam Super Bowl, né? Então, ah, então vai torcer, né? E olha quem tá aqui! Oi! Oi, Ti! Oi, Ti! Gente, olha o que minha mãe fez. Ragu de pernil. Nossa, hein, mãe? Vamos ver se tá bom. Peraí que eu tô subindo aqui a câmera. Vamos ver se fica bom. Não, com certeza, o cheiro... Essa massa é de... Ela é do quê? É... Como que chama? Que a gente coloca esse aqui. É páprica? Páprica. Nossa, que chique, hein, gente? Vou até abrir pra mostrar. Nossa, dona Ana é muito chique. Ela é muito chique. Ó, é top, mas nunca fiz, né? Ó. Pera aí. Olha, gente, a cor, que lindo. Bonito, nossa, né? Linda a cor, hein? Olha ela. Top, mãe. Então... Hoje é dia, hein, mãe? Vai torcer pra quem? Ainda não sei. Ainda não decidiu. Minha mãe tá triste que o Tom Brady não tá no Super Bowl. Gente, o negócio da minha mãe é Tom Brady. A menina tem que deixar os outros brilharem, né? É, não, mas ficou toda triste ele quando o demais, Tom Brady perdeu. Ficou toda triste. Ele brilha demais. Mãe, mas o que eu tô feliz é porque a gente conhece o estádio. A gente conhece o estádio. Depois a galera vai ver aí que a gente foi no jogo. O estádio. O estádio é lindo, né? É. Então, mais tarde, hein, mãe? Mais tarde. Quem já tem o vídeo ou não? Ainda não, vai sair. Tá. Mas eu falei pro pessoal ficar... Tem, por isso tem que se inscrever, ativar sininho vai pra não lá, perder. Tá perdendo tempo. Exatamente. São informações. Amanhã você vai pra lá, você já exatamente, sabe. Exatamente. Né? Olha, eita, olha o vapor. Olha, gente, a massa, que bonita. E aí a gente descobriu o quê, mãe? Que tem pimenta. Tem pimenta, mas ela tem problema. É excelente, não solta. É páprica mesmo. É páprica mesmo, não solta não tinta. Solta tinta então olha não que tem cor corante. Linda. A não cor é linda, né? É. Bora sim. Comer. Já. Chegou a hora de comermos. Vamos almoçar a massa de Dona Ana. Broken, I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Gente, já estamos... Ó, vocês viram que a gente, pra vocês aí, a gente almoçou e já tá comendo de novo, né? Vai comer de novo. Mas já passou a tarde inteira, a gente ficou vendo vídeo no YouTube, descansando um pouco, porque a noite é longa. E agora já estamos preparando o hot dog, que vai ser o hot dog brasileiro, né, mãe? É, tem que ser. A brasileira, porque se for o americano é pão e salsicha. É, tirando de Chicago. Tô falando o americano normal que vende no estádio. É pão e salsicha e ketchup mostarda. Não, e purê de batata. Não, purê de batata é brasileiro. Então, mas é brasileiro. Ah, não, tô falando o que é o americano. Ah, sim, é. Não vai, né? Então... Só que Dona Ana tem um detalhe, gente. Dona Ana... Não falei pra vocês que ela é chique, é, irmã? Não. Dona Ana não come essa salsicha comum, porque... Não, ah, ela viu uma reportagem lá e aí desistiu de comer a normal. Então ela só come a Viena. Então, olha quem tá aqui, gente! Apareceu! O Mate tá aqui. E aí ela só come a Viena, então... Não, pode fazer mais barulho no pacote. Então ela vai... Ele tá fazendo a outra salsicha pra gente. E olha quem tá se preparando pro Super Bowl, que vai até de madrugada. Nosso menino tá dormindo aqui. Sono profundo, gente. Mãe. Rams ou Bengals? Rams. Mate, Rams ou Bengals? Rams. Eu também sou Rams. Amor, Rams? Bengals. Pra variar, né? Cadê meu pai? Não, dá uma chance. Ele fica pai, cadê você? Rams ou Bengals? Bengals. Você e o Ricardinho, olha, é um complô esses dois. Um puxa, quer dizer, o Ricardo puxa o saco do meu pai. Eu vou de Rams, porque a gente foi no estádio deles. Eu vou dar essa moral pra eles, tá? Olha quem não sabe escolher aí, ó, pra quem torcer. Deu backhand. Dá oi, gente. E aí, gente? Meu,
são dois times. E aí? Mas só lembrando, a gente tá torcendo assim, mas o time oficial é os Packers, né? Que não tá aí. Pior é meu pai, né, gente? Que... O pior é meu pai, que todo time que ele torce não ganha nada. É impressionante. Ai, nossa! Tá brincando. Touchdown. Quase, não deu. Não, foi? Quase, hein? Ai. Que jogou bem também nos três jogos dessa pós-temporada. Seguimos ganhando, Rams ganhando, seguimos. Ai, ai. Aí, gente, tá vendo? A gente sabe que escolhe. Ó, a tristeza. Vai, Paulo, vai limpar lá. Vai fazer o serviço direito. Acho que não. Só roubou a bola. Só tomou a bola, mas não conseguiu. Olha o curioso, gente. A gente gritou falando que tinha sido o touchdown dos Bengals. Sem correr. Não vai ganhar, amor. Não vai ganhar. Vai sim. Vai, não. Tem muito tempo ainda. Tem muito tempo. Vai ganhar dois touchdowns já, amor. É frio. E aí, mãe? Dos 40 anos do Mitsubishi. A gente tá... Estamos torcendo pro time certo. A contradição e a hipocrisia... Peraí, gente. Peraí, deixa eu abaixar o volume. A única contradição aqui é que eu tô com a camiseta do Chargers, que é rival do... Nada a ver. Mas não importa, eu já falei pra vocês que o que importa é representar o estádio que a gente foi. Inclusive, fica a dica. Se você for ao... se você for aos Estados Unidos... Você tem que ir num show de NBA, num show de NFL. Vale muito um a jogo, pena. Né? Um show, não, um jogo. É um show. É um show. É um show, tá vendo? É um show, não tem problema. E se você tiver muito dólar na sua carteira, você pode ir no Super Bowl. Mas você tem que ter muito dólar na carteira. Muito. Porque não é bonito, é bonito, mas não é barato. É caro. Tem que ter very. Tem que ter bastante doletas na bolsa, no bolso. Maravilha, hein? Dei uma função pro Ricardo. Amor, tô indo no banheiro. Se acontecer alguma coisa, você filma. Aí foi touchdown pros Bengals e ele não fez nada. Swear I won't forget this. Why do I regret this? In my mind reckless. Thoughts are feeling it. Valeu, não contou aqui, mas de largar. Não vai valer. Olha lá, o técnico tá aqui. Não vai valer, não. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip the party like it's your birthday. One opportunity. Seize
everything you ever wanted. One moment. Would you capture it? Just let it slip. Wait, knees weak, arms are heavy. There's vomit on the sweater already. Mom's spaghetti, he's nervous. But on the surface, he looks calm and ready to drop bombs. But he keeps on forgetting what he wrote down. The whole crowd goes so loud, he opens his... Touchdown! Foi falta. Não, não foi. Já viu que... E aqui ele tá machucado mesmo. Não, eu sei, mano. Um cara de um domínio absurdo na NFL. Chegou inteiro pra sacar o Giovanni. Gente, Ricardinho tava aqui cantando vitória. Falando que ia ganhar. E o que que aconteceu? Perdeu. Né, mãe? A gente ganhou. Rams. Isso aí, gente. Que emoção. Pena que a gente não tava no estádio, né, mãe? A pena. Mas estávamos... Só... A única coisa que fez a gente não estar lá foram $5,000. Só isso. Só um pequeno detalhe. Ai, ai. Mas valeu, gente. É muito legal porque a gente conheceu o estádio, né? Então, legal. Então, acompanha aí no canal que vocês vão ver em breve o jogo que a gente foi. E se você quiser mais detalhes, segue lá o Mate também, porque tem mais detalhes do estádio e tudo mais. E é isso, espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo. Não fica triste, amor. Não tô, não. Tá sim. Espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo. Não se esqueçam que toda terça-feira, vídeo de viagem pra vocês. Não esquece de se inscrever aqui no canal, ativa o sininho pra você não perder... Ó, outra pessoa triste. Meu pai, gente, ele só torce pra time perdedor, é impressionante. Torce pro Jaguars, que não ganha nada. Aí a gente foi, vocês vão ver. A gente foi no jogo do Chargers contra o Broncos. Broncos perdeu, ele foi todinho de Broncos, caracterizado, perdeu. E agora torcendo pros Bengals, perdeu também. Então, é isso. Mas ativa o sininho aí pra você não perder nenhum vídeo. Tá certo. Também não ganha nada, né? E deixa o like também, tá bom, gente? Espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo. Beijo e até o próximo quê, mãe? Vídeo! Vídeo, tchau! Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no